Opa! E aí, galera? Beleza? Começando aqui, parte acho que é 5 ou 6, foda-se, da nossa gameplay de Black Ops Cold War. Tamo aqui onde a gente parou na garagem, pá. Vamos continuar. Eu não sei com o que eu tenho que falar nessa porra também não, se é só entrar no quadro. E aí, pai, que tá só nós dois. Bel, não esperava você de volta aqui. É, né? Algumas sugestões de comentar na toca do leão. Hudson não bota fé em mim, por quê? Porque você está escondendo essa cicatriz no pescoço. Deixa pra lá. Não é uma coisa da qual eu me orgulho, Bel. Essa cicatriz mostra um momento de ingenuidade. Não gosto muito de falar disso. Ô, filha, foi traída, né? Dá personalidade, um símbolo da sua força. Realça sua beleza. É nojenta, ô louco. Fazendo Fogado. graça, não é, Bel? É, O Hudson tem as ideias dele. Tem gente que ele nunca vai confiar e pessoas em quem ele confia cegamente. A questão é que você se enquadra na primeira opção. Mas relaxa. bom. Menos é mais. Menos conversa, menos interação, menos comoção. Se mistura. É onde eles menos esperam uma invasão. Então tira vantagem disso. Praticamente todo o resto é desvantagem. O Hudson estava desconfiado sobre se misturar com outras agências. Mas depois que o Reagan deu sinal verde para a operação do Adler, ele entrou na linha como um bom patriota americano. Reagan. Coordenar infiltração e exfiltração. A gente teve que suar para achar uma rota indetectável até a Lubyanka. Vou cuidar para tudo acontecer bem. Tirar vocês, no entanto, é uma outra questão. Beleza, puta. É, revelando o filme pra quê? Caralho. Eu solicitei reconhecimento aéreo para ajudar no planejamento da rota de fuga. Não quero encontrar nada inesperado. O nosso caminho para fora da União Soviética vai ser qualquer coisa, menos padrão. Entendi. Tô aqui se Puxa, então. precisar. Precisa, hein? Precisa, hein? Uma dúvida rápida. Você é solteira, assim. Tá, vamos ver. Não, foda-se todo mundo, vocês são tudo cuzão. Vou logo com missão, velho. Próxima missão. Medidas desesperadas. Dmitry Belikov, chefe de segurança da KGB. O Russell Adler bolou um plano arriscado para obter as identidades dos agentes ocultos no edifício de Lubyanka. Examinar evidência. Ah, já tenho tudo, né? Não sei se tá faltando evidência. É o Ronald Reagan aí. Poxa, uma matéria russa. Ah, o Ronald Reagan. Foda-se. Prédio Lubyanka, a sede da KGB em Moscou. Os registros dos agentes são armazenados nos arquivos, 30 metros abaixo do solo, em um bunker de defesa nuclear. O único jeito de entrar ou sair é esse elevador de alta segurança. A gente vai precisar de credenciais. É aí que o Belikov entra na jogada. O Belikov tem sido a nossa fonte dentro da KGB há quase uma década. Ele vai colocar a gente lá. Ele ajudou em Yamantau e vai ajudar de novo. Isso é loucura, até mesmo para ele. Ele tá mesmo de acordo? Uma ameaça nuclear imediata justifica todos os riscos. Tenho certeza que ele não discordaria. Sims, coloca o Belikov na linha. Jogar com o Dmitry? KGB Moscou. Olha lá, sou o Belikov. Alô, Metrô Belikov. Desculpa, eu achei que essa era a embaixada de Singapura. A gente está quase nos túneis. Você conseguiu acesso ao bunker? Não
Consegui. Ah, tem um problema. Tem um problema. Tem suspeita de um infiltrado na segurança elevada. Sempre tem um problema. Resolve ele. Ah, vai cuzão. Vai ser difícil conseguir uma chave do bunker. Isso poderia comprometer a minha posição. Vou conseguir uma chave do bunker pra você logo logo. Eu nunca deixei a sua equipe. Ainda é, não. Eu sei que você tem tudo sob controle. A gente vai encontrar com você na entrada do porão quando você tiver a chave do bunker. Tá bom, foi mal aí, acabou. Desliga. Tudo bom, meu nome? Bob, o senhor foi convocado para a sala de conferência no andar de cima. O secretário Gorbachev chegou do Comitê Central. Opa, tá bom? Isso é bom. Eu vou lá então. Camarada, minha puta. Não. De longe até aqui. Iuhu! Ai, trouxa, ficou pra fora. Ah. Opa, tudo bom, meu companheiro? Que? O Kravchenko tá louco de raiva? Todo mundo tá meio nervoso ultimamente. Se não encontrarem um espião, provavelmente vão fechar o bloqueio. Caralho, Kravchenko tá puto. Ei, carai! Será que não é aquele doutor viado lá que fez o novo assunto junto com o Stitch? Não, acho que não. Porque lá é mais velho. Eita. Camarada Belikov. Sou eu. Já disse que o camarada secretário-geral Brezhnev Solene se interessou pelo novo Nikitin. Desenvolvimento na segurança. O brabo ali, ó. Caralho. Tem um espião dentro da KGB. O comitê quer que alguém da tá primeira diretoria-geral supervisione a investigação do coronel Kravchenko. Se você ainda não o conhece, esse é Imran Zakaev. Obrigado, secretário Gorbachev. Caralho! Que? Do que uma casa que? Violada por dentro. A confiança e o amor são sagrados. Parece que nem todos compartilham seus belos sentimentos. Que? Caralho! Caralho! Mano, pra quem não sabe aí, Iron Zakaev é o filho, é o pai do Victor Zakaev, é o vilão do Modern Warfare 1, véi. O cara é o vilão do Modern Warfare, tá no Black Ops. Por isso que falaram que vão estar no mesmo universo, véi. Ah, aí sim. Camarada Belikov. Eu? Como chefe de segurança, eu soube que você praticamente se matou tentando descobrir esse espião. Me diz como foi. Uma merda. Como você diz, tá porra, amigão. Parece um ovo rachado. Aí, ó. Os interrogatórios do Kravchenko me deixarem suspeitos vivos. Eu sinto muito, mas não sou esse jogo. Eu não sou um homem paciente, Belikov. Nem compassivo. É, já tenho certeza disso. Só faz até merda. Até o espião ser encontrado, eu quero aumentar a segurança ao redor do bunker. Zakaev. Você tem alguma recomendação? A gente devia restringir o bunker. Eu também quero cultivar um relacionamento mais próximo com vocês. É. Quero saber das esperanças, medos e ambições. Quero seja não. Cuidadoso. Nós não queremos nenhuma interrupção significativa. E você, você Belikov? Você pode seguir agora. Quem você acha que deve manter acesso ao bunker durante a investigação? O Kravchenko. O senhor escolheu alguém de confiança para ficar com a chave do bunker. O Zakaev e eu devíamos ter uma chave do bunker. Eu acho que só os generais deviam ter uma chave do bunker. Camarada Belikov, minhas desculpas. Até o seu acesso ao bunker foi revogado. Quanto mais cautela, melhor, né? Secretário Gorbachev, creio que seria melhor se só o general Sharkov ficasse com a chave do bunker. Muito bem, dê um jeito. Não se preocupe mais, senhor. Eu já ordenei que pegassem as chaves do bunker de todos. Camarada Belikov, estamos em grave ameaça dos capitalistas. Nossa união e o nosso próprio estilo de vida estão em risco. O traidor vai ser pego. E ele vai pagar um preço alto pela sua traição. Fudeu. Já sabem que sou eu. Tá mandando em direta, Belikov, filha da puta. Belikov, você está dispensado. Olá, eu tô dispensado, não os caras, né? Eu tô fudido, eu tenho que fugir daqui. Eu tenho que sair daqui. Tudo bom, camarada? Tem que dar aquela disfarçada. Mapa da KGB.
Use o mapa da KGB para investigar as formas de adquirir uma chave do bunker. O mapa da KGB é atualizado com informações úteis conforme você explora. Mas antes, abra o mapa na sala de vigilância. Estão me vigiando. Preciso de uma chave do bunker. Mas antes, eu vou ter que desligar as câmeras. Sala de vigilância. Fecharam. Sala de vigilância. Antes de descobrir uma maneira de obter a chave do bunker, desative as câmeras. Põe acesso restrito. E como é que faz com o cara me vendo ali? Ô, gente, cafezinho? Sai daqui! Sai! Se eu pudesse dar um tiro. Tudo bom, meu nome? Senhor? Medidor de furtividade. Essa área é restrita. Se eu for visto como aqui, eu posso ajudá-lo, vai acabar com o meu disfarce. Como eu posso ajudá-lo, senhor? Dá na bunda. Ué. Agora eu preciso esconder o corpo. Tá morto? Você tá fudido, meu parceiro. Que tal um daqueles armários? Que armários? Ah, Belikov, seu safadinho. Vamos lá então. Nossa, esse jogo tá muito bom, velho. Jogo delícia. Mapa da KGB. As câmeras estão desligadas. Explore o mapa para descobrir uma maneira de adquirir a chave do bunker. E então deixe o Adler e a sua equipe entrarem no prédio. Eu tenho que pegar uma chave do bunker pro Adler. Ele vai precisar acessar o cofre. Infelizmente, só o Charkov tem uma. Eu posso incriminar o Charkov, reprogramar o cartão de acesso ou envenenar o Charkov. Persuadir o prisioneiro também dá. Acho que eu vou. Eu tô pensando em incriminar ele, velho. Os caras tá muito na minha. Aí. Sim, precisa de algo? Nossa, eu posso fazer o caos, velho. Sair matando todo mundo. Deve ser muito complicado. Assim. Fecha a escada, ô companheiro. Companheiro, abre a escada aí pra mim, companheiro. Vai tomar no teu rabo. Como é que eu vou... Ué, não tá lá em cima, tá ali na flecha. Cegão, hein? Kravchenko! Belikov, você já encontrou o espião? Tô perto. Ainda não, camarada. Não importa. A gente descobriu comunicações adicionais não autorizadas. Opa. Dentro de horas, a gente vai saber o computador exato de onde isso veio. Beleza. Boa sorte com essa investigação. Não se eu achar o espião. Camarada. Ah, vão me achar logo. Na sala dos servidores eu posso apontar a evidência pro Charkov. Pela sala de evidência. Arsenal? Onde é que eu vou, gente? Ah, tá. O servidor sempre fica embaixo, né, mano? Opa. Vim sem querer, hein?
Aí vamos. Foda, hein? Foda, foda, foda. Tá vindo os camaradas aqui? Um camarada ali. Tudo bom, meu camarada? Que gemidão, hein? Vamos lá. Seguinte sítio. É o 057, né, não? Ué. Como assim? Voltei. Sei lá, vamos chutar um aqui, mano. Vou pegar esse 157. Olha. Tá. 876. Não tão segura. Aí, ó. Aleatório essa porra. Porra. Ah. Pernas não autorizadas. Caralho. Vamos incriminar esse véi. De Belikov. Remapear para o Belikov. Caralho! Tá transmitindo de mim pra ele, velho. Que foda. Belikov vai pro Tcharkov. Vamos incriminar o velho do Tcharkov, mano. Imprimir evidência falsa. Caralho! Camarada aqui. Ó, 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 ó. Peguei, ó. Evidência falsa. Tá, vamos ver isso aqui. Eu preciso me livrar dessa porra. Aí, ó. Dá pra colocar mais de um, será? Porque tem outro ali. Acho que não, velho. Um pouco improvável. Operação Red Steel. Tá tudo nessa outra sala. Vamos lá. Caralho, menor. Falou, tiozão. Fica aí nessa porra. Deixa eu voltar, né? Ó, mas me fechou pra fora, viado. Vamos continuar. Aqui tá. Oportunidade. Vamos voltar lá no Kravchenko. Desce aqui pra ele. Ai, que susto, bebê desgraçado. Ah, merda. Caramba, velho. Que susto. Dope. Tá chegando um soldado, velho. Natália Petrova, reportaram a
Natália Petrova. Aqui, ó. Será que ainda dá pra persuadir o prisioneiro? Envenenar. Foda-se, eu já posso incriminar ele. E aí, Kravchenko? Belikov, você já encontrou o espião? É. Charkov? Que absurdo! Cadê a evidência? Aqui, ó. Aqui é a prova de que o Charkov. Eu não tenho ideia de como isso passou por mim. Charkov vai passar por aqui em breve. Quando ele passar, a gente prende ele. Tá bom. É nice. Tá bombado, hein? Olha aí. Ali tá o Charkov. Aí, ô viado. Para aí. General Charkov. Para aí, ô corno. Por quanto tempo você vem cuspindo na mãe Rússia? Como é que é? Você sabe com quem está falando? Agora sei. As suas medalhas não vão te proteger mais. Por favor, esvazie os bolsos no balcão. Vai. Coronel, você perdeu a cabeça? Agora vá até ali e levante os seus braços. Tá falando sério? Só vai, porra. Essa é a sua maneira de preparar minha queda, Kravchenko? Hã? Tô ansioso pra ouvir qual a resposta do Comitê Central. Eu também. Kravchenko. Agora entra naquela sala sem dizer uma... É, o viado aqui. Vai lá. Posso entrar? Posso não. Alô? Mata ele. Hehe, boy. Certo, agora é ir pro porão e ajudar a equipe do Adler a entrar. É isso aí. Como eu posso ajudá-lo, senhor? Chave do banco, abre o portão, fazer um exame de segurança. Tudo bem. Obrigado. Que do mal. Vambora pra lá. A equipe do Adler vai precisar de uniformes pra passar pela segurança. Atrair dois soldados pros túneis deve dar conta do recado. Belikov aqui. Envie um esquema de segurança pra me encontrar na sala de aquecimento. Imediatamente. Estão vindo? Provavelmente aqui tem que fazer o quê? Eu vou abrir, pô. Sei lá. Vambora. Não sabia se ia conseguir. Eu não tenho muita escolha, não é? Esse cartão dá. Ah, eu tava nas sombras, que louco. E os uniformes? Parece que eles estão aqui agora. Eu vou guiar eles e ajudar na distração. Vocês ficam com o resto. Vem pra cá, Helm. Cobertura. Mantém limpo. Os uniformes não servem se tiverem sangue. Ali. Acabei de achar uma porta aberta. Não tem desculpa nenhuma para essa incompetência toda. Vocês sabem que a gente tem protocolos rígidos para evitar isso, tá claro? Pegando essa queimada agora? Vocês devem ter tudo o que precisa. Já era. Se pararem vocês, digam que estão reportando. Deixa esse cara virado aí. Ó, pega aqui, Adler. Tô elegante. Aqui. Chavoso. Cartão tô na bolsa. Beleza. Tá bom, né? Vamos lá, por aqui. Por aqui. Ó, o Edro, ó. Chavoso. É só a gente. Você tem cara de russo, Edro.
Será, gente? Tá em cirurgia, beleza. Comum. Qualquer prisão faz cirurgia. Olha o Charco. Ó, se fudeu. Como é que ela no chão? Ui. Grande coisa. Você não é mais, não é mais nada não, filho. É só um prisioneiro. Cadê o Adlerzinho? Ixi, o bicho já foi, né? Cadê o Agis? Será que ele subiu? Subiu, olha aqui. E bombado. Camarada, fica bombado assim, você não deixa a gente passar? Camarada. É, civilizados. Sem detectores de metal pra gente, vamos dar a volta. O que você acha que tá fazendo? Todo mundo tem que ir pelo posto de controle. Passa pelo posto de controle. Fiz merda. Fiz merda. Poderia colocar sua bolsa no balcão para inspeção? Qual é? Não precisa disso. Deixa a gente passar. Não leve pro lado pessoal, camarada. Minhas ordens são para inspecionar tudo, sem exceções. Por que que eu tô sentindo que fudeu? Camarada, o Zakaev te chamou. Deixa isso comigo. Você tá atrasado, Billy. Eu tô aqui, não tô? Vamos lá. Obrigado, hein. Pior que meu carinha não é branco, hein. Russo todo branco aqui, não tem soldado pardo, negro, tudo branquelo. Pra ir ajudar o negreiro, sei lá. Pô, está aí. Edinho. O Edlerzinho. Vai, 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 vai! Vai. Pra baixo. Vamos pro aqui. Novos rostos. Sentindo... Vocês ligaram. Tô me sentindo jogador do Ultimato, tá ligado? Ah, claro. Pra quem mesmo? Falou que responde? Que coincidência. Tô indo encontrar ele. Pode deixar que eu falo que eu vi vocês. Beleza. É nesses babacas que a gente tem que ficar de olho. É mesmo. O cara é vilão de Modern Warfare, não pode ficar de boa. Edler. Dessa merda aí. Eles não vão gostar de ver a gente aqui. Ó, bonito. Espere o meu sinal. E antes que o Kravchenko pudesse... Armas no chão! Essa área tá foda! Como você chegou aqui? Por aqui, a ó, que mas você joga de lugar assim mesmo, porra? Mano, esse bunker parece muito bunker que tem no Modern Warfare, velho. É idêntico a construção dele. Ah, eu bati no Edra, gente. Foi mal, né? Tava atrás de mim fazendo o que, seu fudido? É idêntico, cara, a construção. E antes que o Kravchenko pudesse...
Como você chegou aqui? Para aqui, até o corpo. A gente tem que assegurar a extração. Plantar uma lata de gás na ventilação. Boa. Pro cofre agora. A gente tá quase no... Aí tá a lista, Bel. Copia ela pro disco. Agentes ocultos. A gente
tá quase sem tempo, Bel. Eles vão passar. Estamos quase sem tempo, cara. Eles estão quase passando pela porta. Tem. Pra escapar, tamo escapando. Vai, que tá nas costas. Ai, velho. Só você pode abrir porta nessa porra. Eu acho que não. Eu acho que sim. Vocês estão cercados. Eles pegaram o carro. Fudeu. Ativa o gás. Soltem as armas e se rendam ou ele morre. Obrigado, meus amigos. Qual é a situação lá em cima? Eles estão em alerta. Estão trancando o prédio. Aê. Tô sentindo ferido. Bunker grande da porra. Equipamento Juggernaut. Ó, pega. Lazar, encontra a gente no pátio das flores. Ó, tá. Quando a gente sair do elevador, continua seguindo até o pátio. Prepara o explosivo, Bel. Beleza. Vamos lá, gente. Ah, porra, pega, caralho, mano, fica câmera lenta,
pega. Se fuder, gostoso. Vambora. Que eu já vi, eles ainda assim não conseguem deslizar. Vai, vambora nessa porra, vambora que eu tô puto, vambora. Vamos, entra no carro nessa desgraça, entra, vamos lá. Nossa, o Juggernaut, vai, pega nessa porra, Edra, entra no carro, Edra. Tá fazendo aí fora, que explodiu, mano? Nossa, câmera lenta, vambora. Caralho, mata, pega. Tô me sentindo John Rambo, mano. Vambora. Uxi, beleza. Corpozinho, vambora. Pega, explode. Me sentindo Rambo nessa porra também. Ai, trouxa. Parquezinha, garai, vambora. Se prepara pra ir. Prepara pra ir, parque. Nós vamos. Eu tava esperando você ligar. Eles fizeram um inferno em Moscou. Valeu a pena? Sim. O Adler conseguiu uma lista com os nomes dos agentes ocultos. Ele tem coragem, eu admito. Bell foi bem. Aparentemente. Mas acho que essa equipe tá ficando muito confortável. Eles estão agindo como se soubessem com quem estão lidando. Talvez. Acontece que um desses agentes ocultos está ligado à Operação Greenlight. Theodore Hastings. Ele é um engenheiro nuclear em Salt Lake City. Você acha que é o Hastings quem ele vai ativar? Exatamente. Vigilância total já em andamento. É só uma questão de tempo até ele levar a gente direto pro Perseus. É isso. A movimentação recente do Theodore Hastings nos trouxe aqui. Cuba. Bem no nosso quintal. Uma instalação governamental vazia no interior de Cuba se tornou um centro de comando para o Perseus. E a provável localização da bomba roubada. Sem dúvida, o Castro permitiu. 20 paus para quem conseguir trazer ele para mim. Quem? O Castro ou o Perseus? Seja quem for. A gente não vai deixar ele levar essa bomba para os Estados Unidos. Tá na hora de derrubar o Perseus de uma vez. Pessoal, encerre qualquer assunto inacabado. Quando a gente atacar, não tem como voltar. Woods, vê se não improvisa dessa vez. É, você tem a minha garantia certo pra cacete, Hudson. Pô, véi. Olha o Mazon aqui, ó. Problema. Pode falar. Não dá pra falar comigo, mas dá pra falar com o Wood. Pode falar. Parece que sim. Olha aí, a alegria do Adler. Bel. Tenho como. Escuta, você tá falando sério? Nem começa com isso. Não. Pera aí, vamos contar a história direito. E lá vamos nós. É, tem um passado meio sangrento entre o Castro e eu. Eu tive a oportunidade de pegar ele, mas nossa inteligência estava furada. Isso gerou um mar de merda que chegou até o Washington. Então se eu descobrir que o Perseus tem alguma coisa com o Castro e o Hudson encontrar uma das minhas balas na cabeça do Fidel, bom, vamos chamar de dano colateral. Menos de 5 minutos? Eu tava esperando um discurso.
Cara, é mesmo? Não, a gente estava atrás de um espião diferente aqui, Sam. Era isso. A gente estava com a equipe do Edler quando desceu em Hill City. Essa também foi a primeira vez que eu tive a infelicidade de conhecer o Hudson. Em todos esses anos, nada mudou. O Hudson ainda tem esse jeito escroto dele. É mesmo, velho. Black Ops 1 mostra ele se conhecendo. Vocês dois são lendas, é uma honra servir com você. Ouviu isso? Nós somos lendas. É. Onde quer que a gente vai, rola confusão. Mas deixa essa bobagem pra lá. Você nem se impressionou com o que rolou em Fake Town. Ou você tá falando do Mason agora? Estamos aqui pra isso. Esse cara é foda, velho. Woods, o Hudson parece foda com você. O que você quer com isso? Tô notando a preocupação também. Se você tá tentando se amigar, eu acho que esse não é o melhor jeito. A gente tá tirando. Vai arrombado, filha da puta. Vai ter aquela dor no peito. Bando de arrombado, velho. Que susto. Pô, eu quero ser amigão dos caras, né? Você acabou de entrar na KGB com o Edler, hackear o banco de dados e sair sem problemas. Eu vou entrar com a minha belezinha aqui. Se eu fosse o Perseus, eu já tava correndo. E eu pediria um ataque de morteiro naquele morro. Pro Edler é o fim de 3 décadas de uma perseguição meticulosa. Ele vai estar sem muita paciência nessa missão. Eu aconselho você a manter o foco e abandonar a nostalgia. Bom, então tá pronto. Sim. Até mais, Bel. Olha que cena foda de se ver, mano. Esses dois são lendas, velho. Esse cara é muito pica, velho. Isso é louco. Nossa, mano, que foda. Vamos ver aqui. Duas van nessa porra. Duas van. Acho que vai ser o final do jogo, mano. Eu não quero falar com você não, seu escroto. Olha que foda, velho, esses dois juntos aqui, mano. É muito louco você ver eles dois juntos, velho. Porque, tipo, no jogo antigo você via os dois juntos, mas, sei lá, a amizade era um pouco diferente, porque você via eles são muito amigos e os caras faziam piada. Só que aqui é diferente, você pode ver nessa câmera como é que é de fora, entendeu? Os dois juntos, as brincadeiras dos dois. É bem diferente do que no jogo original lá, na trilogia clássica do Black Ops. Mano, tá, sei lá, bem mais louco aqui. Eles estão mais engraçados, essas coisas, mas estão no auge, né, das piadas e tudo mais. O auge da matança, eles estão novinhos aqui. Nos outros lá já mostra eles bem mais velhos. No primeiro mostra eles mais novos, né? Mas lá no 2 já mostra eles mais velhos e tudo mais. Aqui tá no auge da brincadeira deles, aí. Eu tô gostando também do visual dos dois, aí. Tá cada um com seu jeitinho aí. O Mason sempre teve essa jaquetinha meio inflada, assim. O Woods, esse estilão motoqueirão, assim, velho. Esse estilo do Woods é muito louco. Tem pacote dele motoqueiro, mas assim tá mais natural, sabe? Tá menos exagerado. Tá bem mais legal. Bom, galera, então vou acabando o vídeo por aqui. Se inscrevam, deixa o like. Compartilhe com o pessoal todo aí, tudo mais, e os caralho. Eu acho que a próxima gameplay vai ser o final do jogo, então obrigado a você que acompanhou a série até aqui, que você vai descobrir comigo o final do jogo no próximo vídeo. E vou acabar com a imagem desses dois aqui, os dois são pica grossa, os dois é lenda, né? Vou acabar com a imagem dos dois. Se inscreve aí, like, compartilhe, ative o sininho. E é nóis, mano. Tamo junto. Falou!